Do livro Caminho, Verdade e Vida, mensagem de número 123, intitulado Esperar em Cristo. Se esperamos em Cristo só nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Primeira carta de Paulo a Coríntios, capítulo 15, versículo 19. Comenta Emmanuel. O exame do versículo fornece ao estudioso explicações muito claras. É natural confiar em Cristo e aguardar nele, mas que dizer da angústia da alma atormentada no círculo de cuidados terrestres, esperando egoisticamente que Jesus lhe venha satisfazer os caprichos imediatos? Seria razoável contar com o Senhor tão só nas expressões passageiras da vida fragmentária? É indispensável descobrir a grandeza do conceito de vida, sem confundi-lo com uma vida. Existir não é viajar da zona da infância, com escalas pela juventude, madureza e velhice, até ao porto da morte. É participar da criação pelo sentimento e pelo raciocínio. É ser alguém, alguma coisa no concerto do universo. Na condição de encarnados, raros assuntos confundem tanto como os da morte. Interpreta erroneamente como sendo o fim daquilo que não pode desaparecer. É imprescindível, portanto, esperar em Cristo com a noção real da eternidade. A filosofia do imediatismo na Terra transforma os homens em crianças. Não vos prendais à idade do corpo físico, às circunstâncias e condições transitórias. Indagai da própria consciência se permaneceis com Jesus e aguardai o futuro, amando e realizando com bem, convicto de que a esperança legítima não é repouso e, sim, confiança no trabalho incessante. Se esperarmos em Cristo só nesta vida, somos os mais miseráveis de todos os homens. Apóstolo Paulo. Uma boa noite para você, bom descanso, um bom desdobramento e aproveite esse momento do sono, do desprendimento, para você se refazer e também estudar no mundo espiritual. Muita paz.